Fá, para de admirar aí, vamos gravar, meu. Nossa, já tá gravando, Rê? Eu vou aproveitar e deixar um recadinho muito especial a geral que tá acompanhando o nosso canal e o canal do Cássio e do Helo também. A gente tá fazendo uma rifinha através do nosso Instagram. O arroba tá aparecendo aqui na tela do meu Instagram. É arroba Rafa Pepeira. E, mano, seguindo essa manivela sensacionalica que tá valendo Caramba. essa rifinha. Tá achando que é só manivela, gente? Vem aqui, mostra pro pessoal o que é. Por quanto que é? Vira pra sua carinha aí. 35 centavos. Quanto? 35 centavos. Gente, Gente, é muito barato, mano. junta aquela moedinha assim, ó. O que você faz com 35 Então, centavos, gente? Você não compra compra nenhuma nenhuma bala. bala. Nossa. Desculpa. Que conexão foi essa? Verde. Saca só, gente. Vão ser três premiações através da Loteria Federal. Primeiro, segundo prêmio e quem comprar mais rifas. Se quiser saber certinho quem vai ganhar o quê, acompanha lá no Insta ou o link tá aqui na descrição e no comentário fixado. Eu quero ver geral acessando porque, mano, bagulho vai acabar super rápido. Esgota assim, ó. Não dá nem tempo. Então corre muito que além dessa manivela, tem esses 10 pipões do Belote que são vazados, completamente exclusivos. Mano, cada desenho lindo. Saca só isso. Você que teve uma infância da hora, vai lembrar com certeza desses desenhos aqui. Corte, recorte. Olha isso, mano, tá maluco. Já tô desorganizando tudo aqui, mas não faz mal. Tem esses dois pipões que apareceu no vídeo do Cássio, da Xepa, brilhantão. Olha isso, mano. Que lindo, Fá. E esses boné? Ó, boné da Rafa Pepeira. Ah, esquece, fio. Do jeitinho que eu gosto, hein? Esse boné é aquele esquema. Ô, Rê, eu acho melhor você ficar daqui, ó. Tá, A desculpa. iluminação tá meio ruim. Deixa eu passar. Mas você gostou do meu bonezinho, Rê? Amei. Ficou sensacionálico! Além dos bonezinhos, tem esse super latão, mano. De réu do Cássio. Quem tem esse aqui, ó, raiz. Imagina. Pegar uns pipão com um latão desse aqui. Réu normal, tem linha pura, adesivo exclusivo do canal. E essas carretilhas vão estar todas assinadas, além da manivela que está autografada também. Olha a quantidade de carretilha, Nossa, a que sabia de quantidade de competição. linha. Linha tudo de competição, tá? Linha importada. Olha, caramba. E vale lembrar que essa manivela eu peguei lá no Belote, hein, gente? Quem quiser, entre em contato com ele que eu acho que ele vai passar a produzir por causa nossa! Rafa Pipeira. Cássio do Heller. Acredita? O link tá na descrição, no comentário fixado. E bora lá pra cima! É o kit perfeito, hein? Até eu queria ganhar essa. 35 centavos. Tá maluco, filho? Rê, você não acredita o que eu encontrei no meu quartinho das pipas lá em casa? Mano, essas raias vieram do Rio de Janeiro. Eu acho que faz uns aninhos, tá? Só que não é recente, não. Eu não lembro a data, porque, tipo, não tem data no bagulho. Mas se liga em que fofinha. Vem chegar mais perto, Rê. Olha que raia linda, toda bem trabalhada. Com uma. Ó, vocês vão falar que isso aqui, ó, é feio. Tá vendo essa colagem? Mas o certo, a Veloster original, tem essa colagem mais grossa de um dedo. Por quê? Pra na hora da largada ela pesar, tá ligado? Essa aqui é original mesmo, original. E aí ela fez personalizada pra mim, ó. Família Arte Pipas. Basicamente, essas são especiais para a Rafa Pipeira, foram as nossas primeiras de corte e recorte. Espero que goste e em breve mandaremos outras e melhores. Melhor que isso? Se liga na assinatura de Pérola Souza e Ellen Souza. Foram duas garotinhas que produziram essa raia Veloster especialmente para mim. Além dessa, tem essa. Mais uma especial de corte e recorte, Rafa Pipeira. Olha aqui, ó. Duas garotas fizeram isso. Você consegue rir? Não. Eu imaginei, eu também não. E aí eu queria, tipo, mano, testar. Não que eu queira perder as raias, mas eu queria soltar pra ver como que elas são. Você tá bonita também, hein? É, mas aqui eu tive um pequeno acidente, mas é só colar, sabe? Espero que goste, Rafa. Eu não gostei, gente. Eu amei! Eu vou botar.
dar uma no alto. Qual que você acha que é mais bonitinha pra botar no alto? Eu achei essa aqui mais bonita, né? Tá. Eu não sei. Porque a vareta tá... Tá bem molinha, hein? Coloca essa. Será que essa aqui sobe suave com essa vareta assim? Tá mais durinha. Essa. Você quer essa? Sim. Eu queria de emoji, eu achei mais fofinho. Ah, então é de emoji. Você tá com dó de soltar ela? Você acha que eu vou fazer merda, né? Sim. Eu só queria botar no alto e ver se alguém animava de mandar busca, né? Será que alguém vai mandar busca? Não sei. Ui, que calor, mano. Que calor. Nossa senhora, quase que grudou aqui. Jesus. A minha facilidade de fazer merda é surreal. Acho que agora chegou o meu momento, né? Por favor, meu Deus. Que eu seja feliz com a minha raia Veloster. Vamos ver. A ponta tá aqui. Amarrei. Ah, moleque! Essa tá... Segura aí, por favor. Vamos tentar, então, essa quadriculada do Corinthians, xadrezona. Subiu, hein, Rê? Essa subiu, essa tá boa, Rê! O vento que parece tá meio ruinzinho. Cadê o vento, gente? Ventar. Péssimo, pô. Ah, tá meio xoxo, viu? Xoxo, capenga, manco? Vamos ver se pro puxão ela tá boa? Nossa, você pegou a velocidade? Caramba. Opa, largada. Você tava... Opa, largada. Você tava... Tá louco, fi! Você é louco! Isso é uma Veloster, gente! Isso é uma Veloster! Vai tomar banho! É que o vento tá muito fraco, mano. Mas se eu der uma largada pra cima, ó... Pegou? Ai! Ai, eu tô errando na manobra, Rê. Nossa, eu errei na hora de puxar pra cima. Aí eu fiquei com medo. Gente, houve um equívoco. Rafa tá secando pipa aqui com a camisa. Gente, eu fui tirar a pipa do alto e digamos que sem querer eu afundei na piscina. Mas foi só uma pontinha aqui, ó. Já tá ótimo. Não sei nem se gravou isso, mas eu fiquei tão sem palavras e desanimada que eu não sei nem como explicar. E agora o vento chegou. Aí eu tô tipo, sabe quando você perde as esperanças? Eu tô assim, gente. Eu tô acariciando minha nova raia pra ela secar e ficar tudo bem. Vamos botar essa? Nossa, que pipa é esse? Comprido, né? É, gente. Acho que minha TPM tá chegando. Tô sem paciência com nada, nem ninguém. Aí eu resolvi pegar essa pipa aqui, lápis, mano, que é do Gustavo Pipas aqui, ó. Só que tá meio rasgadinha. Então vou fazer uma pequena reforma nela. E vou pelo menos botar ela no alto, né? Agora eu já desanimei, gente. Já perdi a vontade de empinar, pra ser sincero. Não sei se isso acontece com vocês, mas tem dia que dá tudo errado, mano. E aí o desânimo vem, o estresse vem junto. Vai discutir com a Renata já. Vamos tentar gravar aqui alguma coisa. Eu vou colar bem aqui. Colar essa lateral também. E vou tentar botar no alto, né? Vendo que dá. Capaz do pessoal botar no alto também, porque como isso aqui é pipa, né, vai chamar mais atenção. Vou botar bastante rabiola também. Eu quero um negócio bem chamativo. Vocês vão ver como vai ficar isso.
Vou preparar aqui certinho e já volto. Aí, vou sacar da rabiola. A rabiola tá embaraçando um pouco, gente. É que vem nesses sacos aqui e parece que ela não vem certinha, certinha, né? Parece que ela dá umas travadas, umas embaraçadas loucas. Gente, bora lá, ó. A rabiola tá ali no finalzinho. Vamos ver se eu consigo subir o pipa. Se esse não der, eu me aposento, na moral. Aí, ó. O azar começa. É só você ficar estressado que tudo passa a dar errado, tá ligado? Eu tento não me estressar, mas é difícil. Muito difícil. Muito. Ultimamente. Foi. Será que eu tenho que vergar mais? Acho que sim, hein? Será que não? Não sei. Ai, não sei, gente. Bora. 1, 2, 3. Eita, deixa eu pegar a rabiola dele aqui, ó. Pra onde que tá esse vento, gente? O vento tá pra baixo, mano. Olha eu moscando, achando que o vento tava pra cima. O vento já mudou e eu nem vi. Tá bem no sol o vento. Mas o pipão ficou louco. Mesmo eu subindo ele ao contrário, ele ficou muito louco. Ó, ó. Chumeteirinha. Que vento maluco, mano. O vento tá rodando, gente, ó. Ô, largalinha, agora tá indo pra lá, ó. Tá vendo, ó? O vento ainda não decidiu pra onde ele quer ir, mano. Mas o pipão tá no alto. É isso que importa. Tá maluco. Olha como murcha. Olha. Vamos virar pra esquerda aqui, ó, pra murchar. Cê é louco. Ih! Fiz merda. Eita, peuba. Eu faço merda, me estresso. E depois eu conserto e começo a rir. Normal, acho que eu sou bipolar, gente. Mas ó, o bagulho tá louco com esse pipão, tá? Ixi. Tá louco mesmo. Estirante prendeu, acredita? Estirante prendeu. Bem na lateralzinha. É. Aqui, ó. Tô falando que hoje não é dia. Quer saber? Eu vou até parar por aqui, gente. Porque, ó, tá complicado. Nem todo dia é dia pra nós. Nem todo dia é um dia de sorte. Eu mostro no meu canal a realidade de tudo que acontece. E o que aconteceu hoje é que deu tudo errado. Mas o importante é que amanhã eu tô de volta pra persistir todo dia e evoluindo cada vez mais. Não é sempre que a gente ganha, não é sempre que a gente perde. Eu preciso descansar. Quando o dia não dá nada certo, eu prefiro nem sair de casa. Então é isso, gente. Espero ter gostado do vídeo de hoje. Deixa aquele like que ajuda bastante. Vai me dar um ânimo a mais também. Um beijo. Até o próximo vídeo. Caraca, indignada que deu tudo errado hoje, mano. Pelo menos eu não perdi o pipa, né? Vou soltar ele no próximo combate. Acredita? Hoje não tem ninguém mesmo. O vento tá louco. Tá tudo conspirando contra. Melhor parar por aqui.